Basílica Histórica de Aparecida, capital mariana da fé. 3 horas da tarde, o Brasil reza pedindo as bênçãos do Senhor e se consagra à Senhora Aparecida. A mãe nos reúne em sua casa e somos todos acolhidos em seu amor maternal. Muito boa tarde aos queridos devotos que estão aqui presentes e nossa saudação amiga e fraterna para você que nos acompanha através da TV Aparecida e do portal A12.com. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. E na bonita fé que nos une, vamos nos saudar com uma salva de palmas. Unidos em Cristo, com Maria, nós temos um momento especial de oração. Hora da graça de Deus para todo o nosso povo. E no encontro com Jesus Eucarístico, queremos deixar o Senhor falar bem de perto ao nosso coração. Queremos nos alimentar com sua força e nos dar a alegria que nasce da fé e da vida em fraternidade. Quem se encontra com Jesus, encontra-se também com Maria, mulher eucarística, a quem faremos nossa consagração. Com Maria, caminhemos como comunidade para Jesus, Ele, nosso Deus, nosso Redentor. Coloquemo-nos em pé, iniciemos cantando para a exposição do Santíssimo Sacramento. Eu te adoro, hóstia divina, eu te adoro, hóstia de amor, és dos fortes a doçura, és dos fracos o vigor, eu te adoro, hóstia divina, eu te adoro. Eu te adoro, hóstia de amor, és na vida alento e força, e na morte o defensor. Eu te adoro, hóstia divina, eu te adoro. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Com Santo Afonso Maria de Ligório, grande devoto de Nossa Senhora e o apaixonado pela Eucaristia, rezemos. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite neste sacramento da Eucaristia. Cheio de misericórdia e de amor, esperais, chamais e acolheis a todos que vêm visitar-vos. Nós cremos que estais realmente presente no sacramento do altar. Sentados por um momento, nós vos adoramos e vos damos graças por todos os dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizestes de vós mesmo neste sacramento e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos teres convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença sempre continuada em nosso meio, pela Santa Eucaristia. Por isso desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam.
Queremos também, neste momento, vos pedir perdão por não reconhecermos, não amarmos e respeitarmos a vossa presença no coração e na vida de cada irmão e irmã, especialmente nos mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo, no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos e nossa vida, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor. Por isso, ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística, possamos comungar também vossas atitudes de amor, de misericórdia, de bondade e de respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, na certeza de que vós estáis presente, bem junto de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. Que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vossa e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, comprometidos com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. E agora é o bonito momento onde nós renovamos nossas intenções e pedidos diante da presença eucarística de Jesus. Aqui na Basílica Histórica nós rezamos e continuamos sempre a apresentar as intenções dos romeiros da Mãe Aparecida em nossa taça de orações. Cada pedido, cada intenção, cada agradecimento, para nós é um privilégio elevar tantas pessoas, tantas vidas ao encontro de Jesus. E nós pedimos a você, ligue para nós, 0300-210-1210. Deixe também suas intenções. Estamos unidos em oração aos pés de Jesus e com a Virgem Aparecida. Em Jesus nós vivemos, nos movemos, existimos e somos, e esta é a hora da bênção. Os nossos olhos contemplam o pão da vida sobre o altar, a Eucaristia, que é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens, unidos em Cristo, e é a grande bênção que transborda de seu amor e de sua bondade para nós. Cantemos tão sublime sacramento. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o
céu lhes destes o pão, que contém todo o sabor. Oremos. Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde. Que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga paz. Que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender. Esteja em nossos corações para nos conservar. Que Ele seja o nosso guia para nos conduzir, que nos acompanhe para nos guardar, olhe por nós e sobre nós derrame sua bênção. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. E neste momento, Jesus é transladado ao Sacrário, onde permanece vivo, cheio de amor, chamando e clamando por nós. Cantemos. Eu confio. E agora nós vamos acolher a mensagem missionária catequética do Padre Alberto Pascotto, missionário redentorista. Sentados, ouçamos. Obrigado, irmão Ian, missionário redentorista que cuida dos nossos idosos e doentes, padres e irmãos. Saúdo o casal Paulo e Ione e também a cantora Juliana. Meu irmão, minha irmã, peregrinos de Nossa Senhora, vindo de longe ou de perto, presentes aqui na Basílica Histórica. E me uno a você também, que está rezando conosco pela TV Aparecida, por este Brasil afora. Último dia do mês de setembro, Santo São Jerônimo. São Jerônimo, o grande estudioso da Bíblia, aquele que traduziu do original, do grego e do hebraico. A Bíblia era escrita, traduziu para o latim e do latim para todas as línguas. A Bíblia é o livro mais divulgado pelo mundo, que seja também mais amada a palavra de Deus e vivida. São Jerônimo dizia assim: se conforme o apóstolo Paulo, Cristo é o poder de Deus e a sabedoria de Deus, e quem ignora as Escrituras ignora o poder de Deus e a sabedoria também, então ignora as Escrituras, e ignorar as Escrituras é ignorar a Cristo. E falemos do lado positivo. Conhecer a Escritura, a Bíblia, é conhecer Cristo. Quem é Jesus? O Papa Bento XVI fala assim: em Jesus de Nazaré, nós encontramos o rosto de Deus. Deus quis mostrar quem Ele é, mandou seu Filho Jesus
que nasceu criança, desceu lá do céu para se imergir no mundo dos homens, no nosso mundo, um Deus que veio morar conosco, para ensinar a arte de viver, para ensinar o caminho da felicidade, para nos libertar do pecado e para nos tornar filhos de Deus. Quem é Jesus? É esse Deus amigo, Deus amoroso, que veio morar no nosso meio. E ele falou: eu vou estar com vocês até o final dos tempos. Ele está sim, através da palavra dele, através dos sacramentos, de um modo especial da Eucaristia, que nós agora adoramos. Ele está no nosso meio, permanece em nosso meio na Eucaristia, na missa, no sacrário. Ele está no nosso meio através das pessoas, principalmente os que sofrem, os pobres. Tudo o que vocês fizerem ao menor dos meus irmãos, é a mim que vocês estão fazendo, disse Jesus. Então, continua o Papa, Jesus veio para nos salvar, para nos mostrar a vida através do seu Evangelho. São Jerônimo, ele nos ensina para a gente amar a Bíblia, para conhecer Jesus. Quem mais conheceu Jesus foi Nossa Senhora. Mãe de Jesus, mãe do Filho de Deus. E ela, várias vezes no Evangelho, ela escutava os pastores falarem o que ouviram lá na montanha: glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Hoje nasceu para vós um grande, o Salvador do mundo. Vocês estão ganhando uma grande alegria, porque nasceu o Salvador do mundo. Maria escutava tudo isso, guardava no coração. Quando os reis magos vieram entregar ouro, incenso e mirra, Nossa Senhora guardava tudo isso. É o Deus, ela tinha nos braços o Filho de Deus, o Salvador do mundo. Que ela nos ensine a gente acolher Jesus. O que é mais importante da Bíblia? Escutar a palavra de Deus, meditar e colocar em prática. Colocar em prática é viver a caridade, viver o amor. Olhar para outra pessoa com respeito. Pensar, a outra pessoa é Jesus. Às vezes é um Jesus que faz a gente sofrer, né? Mas aí que está a nossa salvação. Olhar com amor, com misericórdia, com carinho, né? Então, o que nos sobra para esse mês de setembro? Eu quero amar mais a Bíblia, ler mais o Evangelho de Jesus, né? Procurar meditar a palavra e aplicar para a nossa vida. O Espírito Santo está dentro de você e ajuda você a entender a palavra de Deus e viver a palavra de Deus. São Jerônimo, eu termino rezando assim essa oração a ele: grande tradutor e divulgador da palavra de Deus, São Jerônimo, foste tão íntimo das Escrituras e nos ensinaste esse belo caminho para a união com Cristo. Dai-nos amor à palavra, dedicação em lê-la, rezá-la e meditá-la como tu mesmo tiveste. Amém. São Jerônimo, rogai por nós. Momento para elevarmos nossos louvores à Mãe Aparecida. Com Maria, a nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade às promessas e sua misericórdia representam motivos de alegria. Senhora Aparecida, nossa querida Mãe Padroeira, há pouco louvamos e adoramos vosso Filho bendito presente na Santa Eucaristia. Agora nós nos unimos a vós
Em vosso hino de louvor e de agradecimento a Deus, por todas as graças que por vossa intercessão temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. A minha alma engrandece o Senhor e exulta o meu espírito em Deus, meu Salvador, porque olhou para a pequenez de sua serva. Doravante as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O Poderoso fez em mim maravilhas e santo é seu nome. Seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada. Acolhe Israel, seu servidor, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Peçamos a bênção para a água. Acompanhemos com fé este momento de bênção da água e agradeçamos a Deus que fez a água ser mãe da vida. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de qualquer enfermidade. Vós nos prometestes a água que jorra para a vida eterna, e da água e do Espírito Santo nos fizestes nascer para a vida divina pelo batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre esta água aqui presente e sobre aquela que está na sua casa a graça salvadora da vossa bênção, a fim de que ela possua força divina para afastar os males e as doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo a vontade do Pai Celeste e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água seja ainda um motivo de fé, de alegria e de esperança para as mães que esperam o nascimento de seus filhinhos. Que elas alcancem a graça do Santo Batismo. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Tomemos a nossa água com muita fé, com muito amor, confiando sempre o nosso coração a Deus. E agora estendamos nossas mãos em direção à imagem querida da Mãe Aparecida. Hora de renovarmos nossa fé, nossa devoção. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis.
Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe. No ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Rezemos pela pátria. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha, padroeira do Brasil, pela intercessão de São Jerônimo, desça sobre você, sobre sua família, sobre os doentes, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Permaneçam na paz do Senhor com a proteção materna da Virgem Maria. Graças a Deus. E a nossa salva de palmas, a Mãe Aparecida. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Queridos irmãos e irmãs, agradecemos a todos pela oportunidade de rezarmos juntos aqui na Basílica Histórica, você romeiro, peregrino de Nossa Senhora. E o nosso muito obrigado também a você, que nos acompanhou através da TV Aparecida e do portal A12.com. Estamos já bem próximos do dia 3 de outubro, por isso convidamos você aí de casa a se unir a nós na novena e festa da Padroeira. Você pode adquirir o livro da nossa novena através do site a12.com/loja ou ligando para nós 0300-210-1210. Mãe Aparecida, acolhei-nos como peregrinos da esperança. Fiquemos na paz, permaneça em nossa programação. Cantemos. Graças vos damos, Senhora, Virgem pura.